Agora também tá por ali o garotão que é o Léo. Partiu, o Léo apontou pra fora! Os de acréscimo vão ser dados pelo árbitro Ezequiel Souza. Por enquanto, vamos no tempo regulamentar. Movimentação feita. A tentativa ali do Léo. Vai acabar, vai terminar o jogo aqui na cidade de Ilhéus. 4 para o Grapiúna. Vem mais uma vez por aqui, tentava com o garotão, que era o Kaique. Limpou jogada, passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Solta a bola, garoto, limpou, tentou conduzir, caiu. Porto, aquele abraço, canal 33.10, trabalha a bola novamente o Léo, segura a onda ali na risca do meio, falta em cima do lance, falta. Juninho, perdeu a bola Juninho, vem no contra-ataque agora, Leonardo Costa. Movimentando, tenta, faz a jogada ali, a garotada do Grapiúna. Tira de soco o goleiro Schweck. E olha o contra-ataque. Contra-ataque armado aqui pelo lado esquerdo, botou pra correr. Já vai tocando bola ali na meiuca, tenta o Grapiúna ali com o garoto Léo. Falta em cima do lance, falta.